Esse sucesso foi realmente que um dos projetos, um dos pequenos projetos em que eu sempre quis e que toda a gente tem a ambição de ter um projeto e que renda algum dinheiro, eu converti-o para o Google Cloud. E após converter isto, concorri para um concurso público ao qual me atribuíram realmente o prémio e o prazer de poder realizar este projeto. É possível, sim. Existe esta troca multi-cloud, realmente, em que podemos usar tanto uma cloud como a outra. A procura é imensa. Não falo só aqui na Suíça, mas realmente na Europa a procura é imensa. Basta realmente estar atento ao mercado e aproveitar alguma oportunidade como esta, por exemplo. Eu não sabia nada disso até realmente ter feito o curso com vocês. Então, realmente, todas estas coisas serviram para que conseguíssemos fechar este negócio. Realmente é um negócio, nem todos têm a grande sorte realmente de conseguir fechar um negócio logo assim, tão alto. É um negócio que há 5 anos, na ordem da volta dos 500 mil dólares, para uma equipa que na realidade sou eu e um sócio que tem menos cotas do que eu, ou seja, posso-me sentir já muito orgulhoso por causa disso. Apareceu-me uma outra oportunidade. Tive uma outra reunião e pude estar a integrar numa equipa, uma pequena equipa, é um valor um pouco mais baixo, mas um segundo projeto também envolvendo a Google Cloud e que já foi aprovado. Seja muito bem-vindo a mais uma entrevista aqui com o Bootcamper, no nosso quadro aqui de casos de sucesso do Bootcamp Multicloud. Hoje eu tenho a grande honra de estar aqui com o Ricardo Conten, diretamente da Suíça, né? Obrigado, Ricardo, pelo seu tempo, seja muito bem-vindo. Obrigado. Maravilha, Ricardo. Eu queria pedir, né, antes de a gente começar, que você puder compartilhar um pouquinho da sua história e aí a gente segue aí com o nosso bate-papo. Certo. Então, eu comecei no ano 2000 a programar PHP. Na realidade, eu já sabia um pouco da HTML, daí entrei em PHP e, na realidade, não é que eu soubesse programar muito, era tudo na base do Echo, até que comecei a desenvolver um pouquinho mais o conhecimento de PHP, entrando com funções e um pouco com classes. Mas back-end nunca desenvolvi muito, até há pouquíssimo tempo atrás. Em que sempre tive a ambição de desenvolver projetos acima daquilo que eu conseguia. E era realmente um grande obstáculo. Então, por várias vezes iniciei cursos que não deram em nada, ou porque realmente não houve um apoio, não existia um apoio por trás disso, ou porque o tempo e a vida desafiantes. Então acabava por adquirir um pouquinho de conhecimento, mas nunca o conseguia colocar em prática. Até que realmente comecei com vocês, ou recomecei com vocês. Eu não sabia sequer o que era a palavra deploy, fazer um deployment, não sabia o que era sequer on-premises, isso não me dizia nada. E eu domino o inglês, lido com o inglês todos os dias. Então, entrei, e Google, falar do Google, toda a gente conhece o Google, falei isso, não pode ser nenhum bicho de sete cabeças. Então, quando eu comecei a ouvir realmente o Herbert a falar e vi, não, este tipo, ele sabe o que fala e tem vocação para aquilo que ele faz. Então, realmente, isso despertou-me o interesse porque não era mais alguém simplesmente a fazer um tutorial. Era alguém que se empenhava em explicar passo a passo e claro, isso trouxe mais interesse da minha parte em avançar com cada módulo, com cada lição que ele dava. Realmente foi só isso para mim já foi um grande sucesso. Só Legal, até aí. que legal. Vamos falar mais sobre as experiências que você teve, né? Mas muito bacana saber aí da sua história com
programação, né? Bacana demais. E avançando aqui, né, com o nosso bate-papo, você, quando, né, provavelmente você viu algum anúncio nosso na internet falando sobre o desafio multicloud, provavelmente você fez o desafio, e aí chegou uma hora que eu abri a oportunidade de se inscrever no Bootcamp Multicloud, né? Nesse momento, qual que era o seu desafio? Antes de você conhecer o Bootcamp Multicloud, qual que era o desafio que você tinha na sua carreira que você falou assim, caramba, eu acho que eu preciso desse conhecimento? O desafio número um foi realmente a ausência de uma licenciatura na universidade, ou de um mestrado. Na realidade, eu tive oportunidades de carreira antes de terminar licenciaturas e mestrados que me afastaram um pouco disso e hoje, não é, com todos os desafios que nós temos pela vida, é quase imprescindível ter uma licenciatura, ter realmente um destaque, né, algo que o faça destacar. Então, esse foi um dos grandes desafios, sem dúvida. Muito bom, muito bom. É a busca por conhecimento, por ter o conhecimento que o mercado busca, né? Que acho que é muito importante, de fato. E quando você, né, conheceu o Bootcamp Multicloud, eu abri a oportunidade para se inscrever, né? A gente sabe que tem um monte de curso aí pela internet, um monte de gente vendendo falsas promessas, um bando de picareta por aí, né? É muito difícil hoje em dia você confiar em alguma coisa. O que que te fez, né, dar um voto de confiança para o Bootcamp Multicloud? Qual foi o ponto que falou assim, não, eu vou dar um voto de confiança e vou fazer parte desse programa? Duas coisas, na realidade. A primeira, porque não é muito comum ver um brasileiro de sucesso como você, pelo menos da forma como você falava, né, enquanto... enquanto publicitava o multi-cloud do bootcamp, né? E vi, ok, realmente é algo que não se ouve todos os dias, né? Realmente todo esse conhecimento, multi-cloud, Google, Oracle, são empresas poderosas, realmente ter um pouco de conhecimento a mais, realmente... nesse aspecto. Outra coisa foi realmente a minha esposa, porque eu falei com ela e disse, olha, tem esta oportunidade. Ela acredita muito em mim e ela apoiou-me imenso, não só no tempo para me dedicar aos módulos, como também no próprio pagamento de todo o curso, né? Ou seja, não sou mais sozinho na vida, tenho que pedir permissão a ela também. Que legal, que legal. Muito bom. Acho que o apoio do parceiro é essencial nisso, né? E, naturalmente, né, você viu ali que era uma oportunidade de se especializar nos quatro maiores, mais relevantes provedores de cloud, e você achou a oportunidade interessante, por isso que você deu um voto de confiança. Legal, bom saber disso, né? E aí, né, quando você entrou no Bootcamp Multicloud, né, eu sempre gosto de perguntar isso para os casos de sucesso, porque todo mundo tem desafios, dificuldades, né? Quando você começa a estudar, a se dedicar, vão vir alguns desafios, dificuldades, e é importante que a gente veja isso como obstáculos que vão, né, a enriquecer a nossa jornada, que a gente vai passar por cima deles. Todo mundo tem desafios, dificuldades, né? Quando você entrou no Bootcamp Multicloud, né, quais foram os desafios, dificuldades que você teve e como que você fez para contornar eles, né? Porque a gente sabe que profissionais de tecnologia, como você, agora aí na Suíça, tem pouco tempo, você está separando um pouco de tempo aqui para a gente fazer esse bate-papo. O tempo é um fator crucial, né, para qualquer profissional de tecnologia. Como é que você fez para lidar com esse fator de tempo, né, de separar um tempo para especializar? E se teve alguma outra dificuldade, como que você fez para contornar essa dificuldade? Tive duas grandes dificuldades. A primeira dificuldade foi realmente o tempo, a hora em que tudo acontecia, nas quintas-feiras. Aqui seria por volta das 10h30 da noite que iniciava, e a hora mudou na Europa, então passou a ser às 11h30 da noite. Ou seja, realmente tendo em conta que no dia seguinte eu teria que acordar pelas 3h30 da manhã, foi realmente um dos grandes desafios. Outro grande desafio foi também o facto de
não me poder deitar com a minha esposa, ter que me despedir da minha filha já com antecedência. Então, tudo realmente esse foi um dos grandes desafios. Outro grande desafio realmente foi o facto de, nos primeiros módulos, eu estar simplesmente a acompanhar os módulos e a reproduzir os módulos, contudo, não entendendo patavina de nada. Não entendia praticamente nada daquilo que estava a acontecer. Eu entendia, mas eu não conseguia reproduzir ou aplicar, aplicar em algo real. Esses foram os dois, digamos, os dois maiores sacrifícios. Sacrifícios, né? E muito bom você mencionar isso, por quê? Porque a gente sabe, né, que não dá para a gente alcançar coisas grandes sem sacrificar alguma das outras coisas, né? No seu caso, você sacrificou a sua noite, tá com a sua família, às vezes, né, para participar ali dos encontros, né? E algumas vezes você nem entendia nada, mas o quê? Porque você continuou, você persistiu, porque você via que aquilo ali, aquele conhecimento, iria trazer alguma oportunidade para você realizar alguma coisa na sua vida, né? Então você falou, não, Exato. vou conseguir, né? E, né, com todo desafio, né, vem aí as recompensas, né? A gente passa por desafios para ter o conhecimento, depois vem as recompensas, né? E aí eu queria te perguntar exatamente isso agora, né? Quais foram os resultados, né? E até mesmo a transformação que o Bootcamp Multicloud trouxe para sua carreira, talvez até mesmo para sua vida. O que que o Bootcamp Multicloud fez? Você acha assim, caramba, isso eu acho que fez total diferença na minha jornada. Primeiramente, quando se terminou quando eu terminei os módulos referentes ao Google Cloud, eu decidi que eu queria realmente fazer o certificado de engenheiro na Google. E coloquei questão, inclusive ao Herbert e à Camila, acho que por duas vezes, um pouco teimoso da minha parte, mas eu queria ter a certeza se vocês preparariam a pessoa para fazer o certificado de engenharia. E me foi dito: ah, sim, vai haver realmente. E depois lembro-me que uma das vezes tu próprio disseste que a prioridade não era realmente tirar os certificados, mas de preferência que era para terminar os módulos ou terminar os cursos todos e os certificados virem no final. Então o que eu fiz foi eu preparei-me a posteriori para realmente fazer o curso de engenharia neste caso diretamente com a Google, e cheguei a um ponto em que eu estava preparado. Contudo, eu não avancei porque na medida que eu me fui preparando, como se diz, criando uma rotina de criar cenas reais da vida em que se poderia utilizar realmente o Google Cloud, ou a plataforma, ou o Cloud, o que quer que seja. E isso foi o que realmente me abriu depois os olhos. E à medida que eu ia criando essas pequenos projetos para entender melhor o Google Cloud, então eu fui rever novamente lições do Herbert para realmente aplicar, e aí foi quando eu realmente comecei a entender. Não foi durante o curso, não foi até o final do curso, não fiquei a zero, mas fiquei tipo só 5%, mas após o curso, realmente a dedicação em querer aplicar isso em algo real, em algo em que nós lidamos diariamente, isso sim. Isso foi realmente a chave para entender e que deu sucesso realmente. Esse sucesso foi realmente que um dos pequenos projetos em que eu sempre quis e que toda a gente tem a ambição de ter um projeto e que renda algum dinheiro, eu converti-o para o Google Cloud. Aprendi a utilizar o Node, aprendi a utilizar a server-side, a JavaScript, e mais algumas coisas, ainda estou a aprender. E após converter isto, concorri para um concurso público,
ao qual me atribuíram realmente o prémio e o prazer de poder realizar este projeto. Que bacana, que bacana, muito legal, muito legal. E esse concurso, né, que você concorreu é como se fosse uma oportunidade de trabalho, algo assim? Como é que funciona isso? Na realidade, eu nunca fiquei desempregado, porque sempre dei um jeito de ou sair diretamente de um trabalho e ir para outro, ou então adquirir um novo conhecimento e começar um segundo trabalho enquanto estava com o primeiro. Contudo, tudo aconteceu e certamente você ouviu falar de uma empresa de cloud na Europa que um dos servidores deles ardeu, queimou. E muitas empresas foram afetadas com isso. Então, aproveitando, né, a infelicidade de uns, surgiram muitas oportunidades para entrar com força neste sistema multi-cloud, no sistema cloud, e oferecer e encontrar soluções melhores do que aquelas que já existiam, porque muitos tinham realmente, utilizavam as soluções cloud dessa empresa, contudo não com alta disponibilidade e availability, nada disso, não, essa plataforma nem muitas das soluções nem as tinha. Então, após os clientes serem confrontados com o facto de que, nós tínhamos um produto low cost, mas na realidade existem produtos que realmente nos trazem muita qualidade e segurança, acima de tudo. Então, o mundo começou realmente a ter em conta, ok, é possível sim, existe esta troca multi-cloud realmente, em que podemos usar tanto uma cloud como a outra, ou seja, caso uma falha, podemos realmente fazer um redirecionamento para outra plataforma. A partir do momento que as empresas começam a entender isso, sem dúvida, então a procura é imensa. Não falo só aqui na Suíça, mas realmente na Europa a procura é imensa. Basta realmente ter. Estar atento ao mercado, e no meu caso, eu gosto mais de ser o líder do projeto e não muito estar sobre outros líderes. Então, eu prefiro realmente aguardar um pouco mais, contudo, forçar um pouco o mercado e aproveitar alguma oportunidade como esta, por exemplo. Que bacana. E uma das mensagens que você me enviou recentemente, você tinha me falado com o conhecimento que você aprendeu em Google Cloud, você tinha conseguido converter alguma coisa e ter algum resultado. Fala mais um pouquinho do que foi isso, né? Qual foi esse tipo de. Como que você usou esse conhecimento para te gerar algum resultado, né? Eu lembro até que você tinha falado que tinha fechado algum negócio, algo do tipo. Como é que foi isso? Bem, na realidade, a Google Cloud oferece são tantos produtos, existem tantas soluções. A primeira coisa que realmente é necessário definir é o que é que eu quero, ou o que é necessário. Uma vez sabendo isso, determinando isso, então pode-se realmente começar a examinar todos os produtos que existiam, neste caso na Google Cloud. Neste projeto especificamente, nós queríamos uma solução serverless, e decidimos, face aqui ao projeto em si, decidimos começar a utilizar o App Engine da Google Cloud, em que não temos que fazer management, não temos que ter grandes preocupações em relação a isso, com a autoescalabilidade, ou seja, realmente. Se precisarmos de mais, está ali, se não precisarmos tanto, está a menos. É exatamente aquilo que nós queríamos. O que nós queríamos também fugir, era aos containers, ao sistema de dock. Não queríamos muito, estar preocupados com isso, porque aí também temos que definir qual versão do Linux é que melhor se adapta ou não. E nós não queríamos entrar por aí, queríamos algo ainda mais simplificado. Então, realmente, conseguimos criar um App Engine, uma instância ali na App Engine, e criar também um load balance para o App Engine, e uma sincronização com uma base de dados
NoSQL, que estamos a usar neste caso do Firestore, do Firebase, né? E que funciona maravilhosamente através do próprio Google, e nós temos também um pequeno projeto a rodar no próprio Firestore ou no Firebase, no Firebase Cloud, e realmente funciona espetacular. Ou seja, toda esta combinação, e apesar do Firebase ser algo pertencente agora à Google, mesmo assim são duas coisas diferentes em que é necessário fazer a sincronização de uma com a outra através de Service Account. E tudo isso, eu não sabia nada disso até realmente ter feito o curso com vocês. Então, realmente, todas estas coisas serviram para que conseguíssemos fechar este negócio. Realmente é um negócio, nem todos têm a grande sorte realmente de conseguir fechar um negócio logo assim, tão alto. É um negócio que há 5 anos, na ordem da volta dos 500 mil dólares, para uma equipa que na realidade sou eu e um sócio que tem menos cotas do que eu, ou seja, posso-me sentir já muito orgulhoso por causa disso. Depois de falar contigo no outro dia, apareceu-me uma outra oportunidade, tive uma outra reunião e pude estar integrado numa equipa, uma pequena equipa, é um valor um pouco mais baixo, mas um segundo projeto também envolvendo a Google Cloud, e que já foi aprovado. Ou seja, é uma chuva de projetos que têm vindo, e eu digo, eu quero continuar realmente o curso todo da multicloud, e quero porque realmente o conhecimento não ocupa lugar, e realmente ter esse conhecimento e não ter um certificado universitário, um certificado não, um mestrado universitário, mas ter o conhecimento e a posteriori realizar realmente os exames junto da Google ou da Microsoft, onde quer que seja, é realmente algo que vem substituir e com imensa saída neste momento. Incrível, incrível, Ricardo. Muito bacana ver as conquistas, né? Como que o conhecimento ele é transformador, né? Você, como você falou, você passou por dificuldades, a questão do tempo, tem que gerenciar isso tudo para ter um conhecimento. E esse conhecimento, ainda que você nem tenha finalizado o Bootcamp Multicloud todo ainda, É ele já verdade. te trouxe frutos, né? Um projeto interessante aí, né? De 1 milhão de dólares e ainda outras oportunidades surgindo. Porque, como você falou, né, não é para todos, né, é para quem quer realmente se dedicar, passar ali pelos obstáculos sem dar desculpas, né, sem se vitimizar, que o resultado vem, né, o resultado está aí para todo mundo. É verdade. Fantástico, parabéns pelo resultado, fico muito feliz com isso, né. E avançando um pouco aqui na nossa conversa, né, eu queria também te perguntar, entender o seguinte, né, com tudo isso daí que você está passando, os resultados que você está tendo, né? É natural que você consiga realizar muitos sonhos na sua carreira, na sua vida daqui para frente, porque quando você melhora a tua vida profissional, você melhora a tua vida pessoal também e aquela coisa toda, né? Com tudo isso, né, que você está vendo aí, o que está acontecendo agora e do futuro, existe alguma coisa que aconteceu, né, até esse momento aqui, ou se você vê que vai acontecer, que você, né, com o teu conhecimento que você está ganhando, que você nunca teria imaginado que poderia ter acontecido, existe alguma coisa desse tipo? Na realidade, não. Porquê? Porque eu sou um grande sonhador. Eu sempre sonho mais do que aquilo que consigo. Daí eu nunca ter desistido, por assim dizer, de sempre iniciar cursos, ou sempre de ir atrás de mais. Então, realmente, esta facilidade de sonhar alto
é muito grande. A vida proporcionou-me realmente ótimas possibilidades de realizar coisas que muitas outras pessoas talvez nunca venham a ter. E agradeço muito realmente a Deus por essa grande oportunidade na vida. Mas mesmo que não estivesse, realmente o sonho de chegar lá realmente dá-me esta força. É claro que tudo isto só funciona se tivermos também o apoio da própria família, para aqueles que têm família. É importante ser transparente com a família em relação aos objetivos e também partilhar os próprios sonhos. É extremamente importante. Fantástico, fantástico. Eu acho que faz todo sentido, né? O sonho ele faz você mover, né? A expectativa, você saber que aquilo ali vai acontecer um dia é o que move, né? As pessoas. Muito bom ver isso. E uma outra pergunta que eu tenho aqui para você, né? Esse bate-papo é completamente aberto aqui. Eu quero completamente transparência, né? Porque é até por isso que a gente nem combinou nada antes, né? A gente nem conversou nada antes, a gente está aqui realmente para você compartilhar a tua experiência. Com tudo que você viu, né, já do Bootcamp Multicloud, aquela coisa toda, o que que é o mundo multicloud, né? Na sua opinião, né, hoje, Ricardo, que já tem um conhecimento de multicloud, está avançando ainda, né? Qual que seria a importância, na sua opinião, do profissional de tecnologia, né? Alguém como se fosse você, algum tempo atrás, que não tinha esse conhecimento ainda, um profissional de tecnologia que está avaliando se deve ter esse conhecimento ou não. Qual que é a importância, na sua opinião, desse profissional dominar os principais provedores de cloud nos dias atuais? A importância número um é sem dúvida que os provedores, né, de cloud, eles não são todos iguais. E uns são especialistas em uma área, enquanto outros são especialistas em outras áreas. É claro que todos eles oferecem serviços bastante semelhantes, se destacando mais uns ou noutros, realmente dependendo daquilo que o cliente está à procura. Agora, um especialista, né, de tecnologia, pode não saber a fundo de como programar uma linguagem de programação, pode não saber a fundo de várias coisas, mas o conhecimento geral, ter um conhecimento geral sobre as quatro plataformas mais, os quatro grandes, né, da indústria cloud, é chave. Porque se alguém nos vier falar, se tivermos realmente um cliente que vem enfrentar com a necessidade particular de um serviço, e se nós dissermos não sabemos, já perdemos. Sabendo e tendo o conhecimento, ainda que não saibamos aplicá-lo totalmente ou exatamente como funciona, mas que sabemos que existe e sabemos que é possível, já é um grande passo. Então, um especialista realmente, hoje em dia de TI, tem que saber, no mínimo, conhecer no mínimo os produtos, exatamente como vocês estão a fazer. Realmente, vocês mostram os produtos, estão ali um pouquinho neles, criam alguns exemplos, e depois, realmente, a necessidade vem fazer com que nós vamos explorar realmente esses serviços e saber como aplicá-los à necessidade do cliente. Total, muito, muito bacana, muito bom mesmo ver, né, como o teu mindset funciona e ajudar também outros profissionais de tecnologia a desenvolver isso, né? Porque a gente sabe que o mundo multicloud ele está em plena ascensão, as oportunidades são infinitas, mas os profissionais eles têm aquilo que você falou, né? Conhecer o produto. Sem o conhecimento do produto você não consegue ir muito longe, né? Porque as empresas querem as pessoas que conheçam os produtos, né, para fazer os projetos acontecerem. Fantástico demais, Ricardo. E para a gente caminhar aqui para a conclusão, né, eu queria abrir agora nesse momento se você tem algum feedback, algo que você queira compartilhar aqui para a gente encerrar esse bate-papo. Fica à vontade, o palco é seu. Nos feedbacks sempre existem coisas boas e más, né? Porque o nível de avaliação é sempre o mesmo, tanto para um lado como o outro. Contudo, eu quero deixar aqui claro que
A vossa organização, realmente, eu tenho bastante consideração pelo próprio Herbert. É realmente um tutor incrível. A forma dele explicar, a forma dele falar, a própria voz dele é realmente, é agradável ouvir e escutar as lições, os módulos. E é claro na forma como ele fala. Então, a clareza realmente, o contacto direto que existe, que acaba por existir através da plataforma Slack, e é extremamente importante. E é claro que, por vezes, não conseguimos estar em todos os eventos, mas o mais importante realmente é manter conexão. Qualquer coisa já existiram certas situações em que eu tive que contactar alguns de vocês, vocês me responderam, ou seja, ou realmente uma troca de palavras, e opiniões, e isso é realmente muito bom. Isso, tirando certas outras coisas, como por exemplo a duração de cada evento, que eu acho que é extremamente longo, eventos de 2 horas, 2 horas e meia, eu fico ali que já não consigo escutar nada, mas focando nas coisas boas, realmente são muito mais as coisas boas do que essas pequeninas que realmente não se podem nem chamar negativas, são menos boas, digamos assim. Claro, com certeza. Muito bacana, Ricardo. Obrigado mais uma vez, né, pelo teu feedback, pelo seu tempo aqui de bater esse papo, né, nos casos de sucesso Bootcamp Multicloud. Eu desejo extremo sucesso na sua carreira, nos seus projetos, nas suas realizações futuras, tá certo? Conta com a gente. E muito obrigado mesmo, mais uma vez, por toda a sua dedicação e sucesso aí em tudo que você fizer daqui para frente, tá bom? Ok, muito obrigado mais uma vez a vocês e até a próxima. Até a próxima. Um abraço. Tchau, tchau. Outro.